Abriu o apetite, okay, né? Aquele cappuccino. Abriu o apetite, né? Vai tá pulada. Olha! Olha vai comer. Se quer comer com a mulher, depois vai comer com a mulher. Na barriga vai mostrar. Mas o senhor já abre a minha, eu vou dar pra mim.
rimando di me, Sharai.